Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, tudo bem com vocês? E o nosso tema hoje é: o que você significa para essa pessoa, pessoal? Vamos descobrir o que você significa para essa pessoa neste momento? Você vai pensar numa pessoa e nós vamos descobrir o que você significa para essa pessoa. Traz a energia dessa pessoa para cá. Lembrando para vocês, tá? Que é uma tiragem coletiva com várias energias. Portanto, se não combinar com a sua realidade, faça uma consulta particular, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva. O que você significa para essa pessoa neste momento? Opção 1, o baralhinho da nossa querida Santa Sara. Opção 2, o baralhinho da nossa querida Nossa Senhora de Fátima. 1 e 2 são para pessoas que já tiveram algum tipo de relacionamento com essa pessoa. Opção 3, Santa Bárbara. Opção 4, Nossa Senhora Aparecida. Para quem nunca teve nada com essa pessoa. Mentaliza a pessoa, por favor, tá? Traz a energia dessa pessoa para cá, para que possamos descobrir agora, nesse exato momento, o que você significa para ele ou ela neste momento. Não conseguiu fazer a sua escolha? Dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso, tá bom, pessoal? Quero lembrar vocês, tá, que é uma tiragem com várias energias. Portanto, se não combinar com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Quero agradecer a todo mundo que tem deixado like, tem se inscrito no canal, tem compartilhado os vídeos, tá? Nos grupos de WhatsApp. Na verdade, eu já dei uma consulta para uma pessoa que faz isso demais, tá? É a Camila, lá de Porto Alegre. Valeu, Camilinha, obrigado aí. Aqui no canal Enigma é assim, você faz e você recebe, tá bom? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, tá bom? E temos a promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. E temos também a quarta-feira maluca agora, é. São consultas de 30 minutos via videochamada por R$100. Só que acaba rápido, pessoal. Então, portanto, não espera chegar a quarta-feira para mandar o seu comprovante de depósito, hein? Chama, pergunta se tem vaga antes de depositar, porque termina muito rápido as vagas, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Quem já fez a consulta sabe que vale muito a pena, tá bom? Muito obrigado e vamos para a opção número 1 da poderosa rainha do povo cigano, Santa Sara Kali, gente. É uma energia maravilhosa da Santa Sara Kali. Opchauriô, salve meu povo cigano, salve o povo da boa fé. O que você significa para ele ou ela neste momento? Opção 1, Santa Sara Kali. Lembrando que a opção 1 são para pessoas que já tiveram algum tipo de relacionamento sério, tá bom? Salve Santa Sara Kali. Vamos ver o que você significa para ele ou ela neste momento. Mentaliza a pessoa. Vamos ver, pessoal, para você que escolheu a opção número 1 da nossa querida Santa Sara Kali. O que você significa para essa pessoa? Tudo. É, isso aí, tudo. Essa pessoa aqui, gente, não vai desistir de você, tá? É uma pessoa que ela está esperando realmente passar o tempo para poder tentar de novo uma reaproximação com você, tá? Essa pessoa realmente pensa muito em você, tanto que chega a sugar a sua energia. Essa pessoa tem medo de te perder e tem um arrependimento por algo errado que possa ter feito com você, tá bom? Para muitos aqui, essa pessoa te enganou e ela está decepcionada com ela mesma, entendeu? E quer finalizar esse ciclo de distanciamento de vocês e ter uma nova oportunidade de voltar na sua vida, tá?
Você significa para essa pessoa a felicidade, você significa o amor, tá? Você significa o parceiro ou a parceira ideal para a vida dela. E por isso que essa pessoa gostaria sim de ter uma nova oportunidade de estar na sua vida, de resolver o problema que aconteceu entre vocês, tá bom? Essa pessoa aqui, ela faz planos para ter uma estabilidade com você novamente, para ter momentos felizes ao seu lado. É uma pessoa que ela quer celebrar com você uma ocasião inesperada. Ela deseja, assim, realmente voltar na sua vida de uma forma mais ampla, de uma forma onde ela possa voltar para ficar, aonde vocês possam se unificar novamente para realizar todos os desejos de vocês. Essa pessoa aqui está totalmente arrependida de ter saído da sua vida. E hoje ela vibra muito um sentido novo na vida dela, onde você faz parte. Essa pessoa aqui tem uma conexão de pensamento muito forte com você e o maior desejo dela realmente é voltar para a sua vida. É ter pelo menos uma oportunidade de ter uma conversa franca com você, onde vocês possam ver realmente se vale a pena vocês tentarem mais uma vez, tá? Essa pessoa pode ser mais velha que você na idade ou no pensamento, mas isso não importa. Essa pessoa realmente, a ficha dela caiu e hoje você significa para essa pessoa, você significa o caminho da felicidade, do amor e da prosperidade, o caminho da harmonia familiar. Aqui essa pessoa tem muito desejo por você e esse desejo que vai levar essa pessoa a ter coragem para tomar uma iniciativa, para realmente trazer uma solidez à relação de vocês, tá bom? Muitos aqui estão separados e essa pessoa deseja regressar na sua vida, tá? Ela quer realmente construir a família de novo com você, né? Aqui é uma energia muito forte de arrependimento, de sofrimento. Sem você essa pessoa se sente sozinha ou sozinho, tá? E está passando por um momento de desestabilização com essa separação que vocês tiveram. Está com sentimento de derrota, não está bem. Está arrependido por alguma coisa que possa ter feito a você e por vocês terem se separado e ela sabe que a culpa foi dela. E vejo ela querendo consertar isso tudo aí, tá bom, pessoal? Está com muito medo que realmente esse rompimento dessa vez seja para valer. Isso aí está muito forte na mente dessa pessoa. E você significa para ela a felicidade. Qual o recado do universo para você que está vendo esse vídeo? Este pode ser o seu único e verdadeiro amor. Você já conhece o parceiro da sua vida. Ame-se primeiro. À medida que você se ama, você realmente atrai o par romântico para você. O que que acontece aqui? O universo está alertando você que quando você se ama primeiro, se coloca em primeiro lugar, você atrai o amor de uma forma real. Você atrai o amor para você de uma forma mais digna. Você não fica, mendigando o amor de ninguém. Então o amor próprio faz isso. Quando você tem amor por você, qualquer pessoa que vier no seu caminho, ela vem somar. Se não somar, ela some, entendeu? Mais ou menos assim que funciona. É uma tiragem com várias energias. Se não combinar com a sua realidade, participe da promoção, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. E tem a segunda promoção da quarta-feira maluca. Exatamente isso. 10 vagas para 10 consultas via videochamada por R$100. São para as primeiras 10 pessoas, tá? Vamos lá, pessoal, canal Enigma do Oriente. Quero agradecer a todo mundo que tem deixado os comentários, todo mundo que tem se inscrito no canal, todo mundo que tem ativado o sininho aí. Muito obrigado, tá, pessoal? Gratidão total a vocês. Alô, Portugal! Alô, Alemanha, alô, México, Paraguai, Uruguai, todo mundo ligado no canal Enigma do Oriente. Pessoal do Brasil, né? Pessoal do Maranhão, Manaus, Alagoas, Recife, pessoal de Pernambuco, Belém do Pará,
Eita, tá todo mundo aqui. Rio Grande do Sul também tá em peso aqui no canal, né? Muito obrigado. Cadê o pessoal do Ceará? Dá um oi aí quem tá assistindo o vídeo e é do Ceará. Tem cearense aí assistindo o vídeo? É cearense que se fala? É, né? Cearense. Tá certo. Opção 2 é da nossa querida Nossa Senhora de Fátima. Para quem já teve um relacionamento com essa pessoa. Para você que já teve relacionamento com essa pessoa, hein, pessoal? Mentaliza a pessoa. Traz a energia dessa pessoa para cá. E vamos ver juntinhos o que você significa para ele ou ela neste momento, gente. Eita, que tema é esse, hein, gente? O que você significa para essa pessoa nesse momento? Canal Enigma do Oriente, é o canal da coruja. Eu sou o Igor Silva. Bom, pessoal, vamos ver aqui a opção 2 da Nossa Senhora de Fátima. O que você significa para essa pessoinha que você trouxe aqui, ó, para a mesa de jogo? Mentalize essa pessoa. Vamos ver o que que você significa. Para você que fez a sua escolha pela opção 2 da nossa querida Nossa Senhora de Fátima. Lembrando que a opção 2 é para quem já teve um relacionamento com essa pessoa. Bom, gente, aqui resumindo aqui de uma forma real, você representa muito para essa pessoa. Se você está separado dessa pessoa, vai ter uma grande virada aí e vocês vão ficar juntos, tá bom? Simples assim. Vai ser reconstruída a história de vocês. Houve um rompimento que vai passar por uma transformação e vocês vão voltar a ficar juntos, sim. Por quê? Porque você significa para essa pessoa segurança e estabilidade afetiva. Você representa a paixão, o amor, tá? Você representa para essa pessoa aqui uma relação sólida. Essa pessoa tem em você uma admiração muito forte. Existe um amor, existe paixão. Existe desejo. Por isso que essa pessoa vai tomar iniciativa e vai agir, tá, gente? Essa pessoa que gosta de você e essa pessoa que não vai realmente desistir de você. Ela quer conquistar tudo ao seu lado, tá? Ela quer estar ao seu lado para poder vivenciar uma vida que ela sempre desejou ter, tá? Eu vejo aqui essa pessoa dizendo, querendo dizer para você o seguinte: você significa para ela o sucesso, você significa aqui o amor, você significa a estabilidade. Por isso essa pessoa vai superar qualquer tipo de problema para trazer a transformação que vocês tanto desejam. E vejo o amor de vocês florescendo novamente. Essa pessoa vai se dedicar e retomar a relação de vocês, tá, gente? É uma pessoa que estava quieta, estava parada, estava pensando e esperando o melhor momento para agir. E o melhor momento chegou. Essa pessoa vai agir para tentar recuperar você para a vida dela, para recuperar essa relação. É uma pessoa que tem muito apego a você, tem muita paixão, tem muita vontade de te ver, e o pensamento dessa pessoa estar em você, tá? Essa pessoa aqui, gente, tem quase uma obsessão por você. Essa pessoa aqui te deseja muito. Quer ter algo sólido, sério com você novamente? Porque existe muito amor aqui. Essa pessoa vai se comunicar com você, não demora. Vai vir mensagem. Essa pessoa te vigia, tá? Essa pessoa vai te procurar aqui para a opção número 2. E não demora tanto como você possa achar, tá? Essa pessoa hoje sabe realmente a importância que você tem na vida dela. E por isso ela vai realmente vir de uma forma mais ampla, de uma forma mais forte atrás de você, porque essa pessoa sabe que você faz parte da vida dela e ela quer vivenciar a história dela ao seu lado. Recado do universo para você: ame-se primeiro, se coloque em primeiro lugar dessa vez, que aí você vai ter o melhor relacionamento da sua vida. E aqui sim diz reconciliação. Alguém do seu passado está voltando para a sua vida. Realmente vocês vão voltar, você e essa pessoa. Lembrando, gente, que é uma tiragem com várias energias, não tem como combinar com todo mundo, tá? Se fosse assim, seria ótimo. Por isso a importância de você participar
e fazer uma consulta com a sua energia, tá bom? O WhatsApp está aqui, 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia, especialidade na área amorosa. Somos do canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Quero lembrar vocês da promoção aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, tá bom? Jogamos búzios, tarô e baralho cigano. Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal. Vamos falar agora da opção número 3 da nossa querida Santa Bárbara. Vamos ver aqui a opção número 3, para quem nunca teve nada com essa pessoa. Vamos ver o que você significa para essa pessoa neste momento. Você vai mentalizar a pessoa e vamos descobrir o que você significa para ele ou ela neste momento. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Mentaliza essa pessoa, traz energia dessa pessoa para cá, por favor. Quem tá gostando, deixa coração aí, gente. E o canal da simpatia vai ficar pronto essa semana, hein? Quero ver quem vai se inscrever lá. As melhores simpatias você vai achar no canal Enigma do Oriente também. Canal de simpatia. Vou deixar o link. Vou fazer o canal essa semana. Muita gente querendo simpatias. E vamos fazer as simpatias. Dica de banho e dicas de simpatia, tá bom? Gente, as simpatias são aquelas simpatias poderosas, tá? Basta ter fé. A simpatia só funciona se você tiver fé. Opção número 3 da nossa querida Santa Bárbara. Vamos ver o que você significa para ele ou ela neste momento? Lembrando que são para pessoas que nunca tiveram nada com essa pessoa, tá bom? Somos do canal Enigma do Oriente. Esse é o canal que mais cresce. Quero mandar um alô pro pessoal do CEASA aqui do Colubandê, São Gonçalo, Alcântara. Pessoal, opção 3 da nossa querida Santa Bárbara. O que você significa para essa pessoa neste momento? Meus amigos, você significa para essa pessoa a paixão. Você significa alegria, você significa um presente de Deus, tá? Essa pessoa tem muito desejo por você. Você é a novidade que aconteceu inesperadamente na vida dessa pessoa. Essa pessoa estava mal e você chegou do nada e trouxe alegrias, trouxe esperança, você trouxe uma vontade de reviver. Eu vejo essa pessoa aqui agarrando essa oportunidade, tá? Essa pessoa já tem um apego a você, entendeu? Não fala, é uma pessoa que guarda para ela. Mas essa pessoa aqui, ela adora o seu ponto de vista, ela gosta de como você tem sempre uma solução para tudo, como você tem sempre uma palavra amiga para dar. Essa pessoa está encantada, está apaixonada por você. É uma pessoa um pouco turrona, não fala o que sente, mas no fundo ela sabe que vale a pena lutar por você, que você é a pessoa que veio botar ela no eixo, tá? Eu vejo que essa pessoa conta muito com a sua presença na vida dela. Essa pessoa aqui e você é uma pessoa que vocês vão vivenciar uma transição muito forte, tá, pessoal? Você está chegando na vida dessa pessoa para trazer um novo caminho, um novo panorama, para ela ter uma nova jornada ao seu lado. Eu vejo aqui pessoas realizando o sonho, uma das outras. Tem tudo para você, essa pessoa, realmente vivenciar um relacionamento muito, mas muito forte. Eu vejo aqui essa pessoa querendo, vibrando ao seu lado, um sentimento de liberdade, um sentimento de libertação. É como se essa pessoa tivesse renascido e você fez isso com essa pessoa. E o fato dela querer viver o agora ao seu lado vai fazer ela se envolver com você de uma maneira mais ampla. Essa pessoa aqui vai tomar uma atitude e vai agir, vai deixar fluir tudo que ela está sentindo. O que ela está sentindo? Paixão, amor, acreditando nos seus sentimentos também
e na possibilidade de vocês realmente terem algum relacionamento aí, mas de uma forma madura, de uma forma de uma forma diferente de tudo que ela tenha passado. Porque essa pessoa aqui sempre foi uma pessoa muito indecisa, passou por vários sacrifícios, mas aí você chegou e está demonstrando para ela que vale a pena acreditar que o amor existe. Para quem acredita, gente, o amor existe. E esse amor tem nome. Essa pessoa te vê como uma possível parceira ou parceiro para a vida dela. Qual o recado do universo para você? Sim, esta pode ser a sua alma gêmea. Olha isso, pessoal. Faça um esforço. Grande amor vale a pena dar o primeiro passo. Gente, vale a pena você se entregar a essa pessoa. Essa pessoa aí, ó, é um presente de Deus nos seus caminhos. Que lindo, hein? Canal Enigma do Oriente. Esse é o canal da coruja. Não combinou com a sua realidade? Você acha que não tem nada a ver com você? Faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199 703 7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho e especialidade na área amorosa. Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, tá bom? Quero agradecer a você que está se inscrevendo no canal, você que está deixando o seu like, você que está ativando o sininho, você que faz questão de participar do canal. Até você que dá dislike aí, por uma forma que não dá para entender, mas tudo bem, é um direito que você tem. Mas eu desejo para você muita luz, tá? O seu dislike, ele só me faz também crescer ainda mais. Porque é importante saber que eu posso melhorar, entendeu? E ao contrário de você, eu acredito no meu potencial, entendeu? Muito obrigado por você existir na minha vida também. Desejo a todos muita luz e vamos para a opção número 4, a opção da nossa querida e poderosa Nossa Senhora Aparecida. Para você, tá? Que é uma pessoa do bem, uma pessoa que acredita no amor. Vamos ver hoje, o que você significa na vida dessa pessoa. Lembrando que é para você que nunca teve nada com esse ser humano. O que você significa? É uma pessoa que você está conhecendo agora? É uma pessoinha que você já conhece, mas começaram a ter uma intimidade agora, estão começando a se falar mais agora? O que você significa para essa pessoa? Lembrando que é uma tiragem com várias energias, não tem como combinar com todo mundo. Por isso, a importância de você fazer uma consulta particular, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Vamos ver, pessoal. Recado do universo para você. Mentaliza aí. Opção 4 da nossa querida Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora mesmo. O que você significa para essa pessoa? Traz energia dessa pessoa para cá, por favor. Então, pessoalzinho. Pessoalzinho. Para você que escolheu a opção número 4 da nossa querida Nossa Senhora Aparecida, o que você significa para essa pessoa? Você significa a energia, a espiritualidade, ao amor. Você significa o sucesso. Essa pessoa te acha uma pessoa iluminada, te acha uma pessoa sincera, uma pessoa amorosa, acha que você é um presente da espiritualidade para ela. Essa pessoa te ama, tem um sentimento por você forte já, tem uma paixão grande. Não fala, é uma pessoa orgulhosa, tá? Não fala. Essa pessoa aqui, quando você chegou, essa pessoa estava realmente passando por uma grande dificuldade. Passando por um término, passando por tristeza, mágoas. E você chegou assim do nada, tá? Aí você trouxe para essa pessoa o quê? A estabilidade, o equilíbrio. Aí essa pessoa está se recuperando e começou a gostar de você porque você chegou do seu jeitinho, falou, demonstrou para ela que o amor existe, trouxe alegria. Com isso você trouxe a ela
uma vontade de vivenciar de novo um amor. Muitas pessoas se reencontraram, uma amizade antiga. Eu sei que essa pessoa está encantada com você. Essa amizade, eu vejo sorte, eu vejo uma aliança acontecendo entre vocês e vocês tendo um relacionamento. Sim, a palavra é um relacionamento. Essa pessoa veio para ficar na sua vida. Essa pessoa aqui tem desejo, tem paixão, tem atração. Você é uma novidade boa no caminho dessa pessoa aqui. Muito desejo aqui, pessoal. A pessoa acredita nos seus sentimentos também e não vai desistir de você. E vocês vão se envolver amorosamente. Muita carta de paus aqui. Muito desejo sexual. Vocês se complementando, vocês realmente se entregando um ao outro. Aqui eu vejo para vocês sucesso, alegria, vitórias, notícias favoráveis e o reconhecimento de ambos, gente. Vocês estão no caminho um do outro para ter um relacionamento. Fatores religiosos estão afetando a sua vida amorosa. Você tanto pediu um amor, a espiritualidade trouxe para você. Vocês vão ter uma conversa de coração para coração. E aí vocês vão realmente se entregar um ao outro. Esse, gente, é o canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Desde já agradeço a vocês. Um ótimo dia, uma ótima tarde, uma ótima noite. Que cada um de vocês seja abençoado pela Nossa Senhora Aparecida. Que a Nossa Senhora abra o caminho de todo mundo, independente da sua religião. Acredite na espiritualidade em si, que você vai conseguir seu objetivo. Você não é melhor e nem pior do que ninguém, e você é capaz de conseguir os seus objetivos. Se gostou, deixa o like, ative o sininho e se inscreva no canal.